Oi, criançada. Hoje em ciências nós vamos trabalhar os animais. Nós estávamos trabalhando as plantas, agora vamos entrar nos animais, certo? Então, olha lá, ao contrário das plantas, os animais precisam obter o alimento no ambiente, alimentando-se de plantas ou de outros animais. Os hábitos e as necessidades alimentares dos animais são bastante variados. Alguns animais, como a anta, o coelho, o gafanhoto, se alimentam somente de plantas. Olha lá, o veado campeiro se alimenta de folhas e flores. Olha o comprimento dele. O comprimento, 160 centímetros. O comprimento do passarinho, 20 centímetros. O comprimento de uma borboleta, 5 centímetros. Então, olha lá. O cavalo tem dentes que cortam e trituram os alimentos. Então, o que o cavalo come? Come as folhas. O bico do periquito pode ser pontiagudo e pequeno, quebra objetos duros, frutas e sementes. A boca da borboleta possui um tubo fino e comprido usado para sugar o alimento, néctar de flores. Há animais que se alimentam somente de outros animais. É o caso da onça, das serpentes, das aranhas e das joaninhas. Existem animais que se alimentam tanto de plantas quanto de outros animais. O sabiá laranjeira, por exemplo, se alimenta de insetos, minhocas e frutos. Olha o comprimento do lobo-guará. Ele se alimenta de frutos e de pequenos animais, como gambás, tatus e lagartos. Os seres humanos também se alimentam de plantas como outros animais. Observe a tirinha e responda. Os animais e seus alimentos. O sapo come inseto, rinoceronte, arbustos, a vaca, a grama, serpente, pequenos mamíferos, tucano, frutas e o cachorro, a poltrona. De acordo com a tirinha, de que se alimenta o rinoceronte? Olha lá. E a vaca? Quais animais da tirinha se alimentam de outros animais? Olha lá, o sapo e a semente. Na tirinha, o cachorro parece ter comido parte de uma poltrona. Em sua opinião, de que esse animal deveria se alimentar? O que a gente costuma dar para o cachorro? A maior parte das pessoas costuma dar ração, né? Mas tem animais, tem cachorro que come restos de comida também, né? Ossinho, eles gostam muito de ossinho. Então, vocês podem escrever. Podemos alimentá-lo, né? Com ração, osso, né? Com restos de alimento. Tudo bem? Um beijão para vocês e eu estou esperando a foto.